cara nota 10, ele é nota 10, ele é gentil. Enderson Moreira é cara nota 10, Enderson Moreira é o melhor do Brasil. Enderson Moreira é cara nota 10, ele é nota 10, ele é gentil. Enderson Moreira é cara nota 10, ele é nota 10, ele é nota 1000.